Yeah, I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch. Now, can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Riding on a tractor, all in my bladder. Esse evento, ele tem muito que a gente tá conversando. Eu preciso voltar aqui pra... voltar a comentar, porque na live não deu pra me explicar muito bem o que, que eu estava pensando. Esse evento é uma grande evolução pro Roblox. Mesmo porque o Roblox, velho, não é tá aquelas coisas de evento ao vivo. Uma das grandes dificuldades do Roblox é eventos ao vivo. O Roblox, ele não consegue... A plataforma em si não consegue trabalhar muito com coisas ao vivo. Por exemplo, olha, vou te explicar. Um dos grandes problemas desse evento foi o sistema de teletransporte. O jogo lotou, teve mais de 1 milhão de pessoas, e o Roblox decidiu teleportar 1 milhão de pessoas. E o que que acontece? Os servidores, eles ficam super lotados. Não o servidor fica lotado de gente, mas o servidor, ele fica muito trabalhando demais e acaba não funcionando direito e acaba bugando pra algumas pessoas. Eu tenho certeza que você conhece alguma pessoa ou um amigo seu, ou sei lá, você mesmo não conseguiu ser teleportado pra esse evento. A gente precisa muito conversar sobre essas paradas, mas se você ainda não usou o código de apoiador XMarcelo na compra de Robux ou Premium, já usa aí, que é muito, muito importante. Notícias. O concerto Lil Nas X foi bombardeado para uma classificação de 51%. Muitas pessoas estão reclamando que isso é imaturo e não algo que era viável. A maioria das pessoas disse que o show foi muito bem feito, mas algumas pessoas não conseguiram se teletransportar. O Adopt-me, ele consegue derrubar Roblox, e esse evento também conseguiu derrubar Roblox e bateu 1 milhão de pessoas. São um dos poucos jogos que consegue bater 1 milhão de pessoas simultaneamente naquele próprio jogo. Roblox é uma plataforma incrível. Ele tem um suporte de vários servidores que você pode jogar lá. Cada jogo tem lá as 500 pessoas. Imagina se junta isso tudo. Dá mais de 3, 4 milhões de pessoas jogando Roblox ao mesmo tempo. É muita gente mesmo. Mas é aí que vem a ideia. O pessoal tava reclamando muito que tava com bug de teletransportar, então eles acabavam ficando frustrados. Uma coisa que aconteceu comigo é que quando eu fui ver o replay, eu não consegui ver um replay. Tipo, foi o evento principal que eu consegui ver lá na live, depois foi um replay que eu consegui assistir, e o terceiro replay, que foi agora há pouco, eu não consegui assistir. Então pode acontecer esses bugs com você, e realmente aconteceu comigo. Eu não consegui ser teletransportado. Então o pessoal que acabava que não era teletransportável ficava frustrado. Caraca, velho, ele conseguiu assistir o evento, mas eu não tô conseguindo assistir. Eu queria muito assistir esse evento, mas eu não consegui, bugou demais. E um pouco do pessoal que joga Roblox também é muito criança, não vai entender. Ah, vai acontecer só o bug, tá tudo bem. Mesmo assim, é uma experiência que você perdeu. Ainda bem que o Roblox colocou lá 3, 4 replays pra você estar assistindo novamente se você não conseguiu. Uma outra coisa que eu também achei muito engraçado que aconteceu na live foi o seguinte: sempre quando eu ia trocar de música ou de mapa, o boneco tava todo duro, parado assim, sem dançar, sem cantar, sem nada. Ele tava literalmente todo duro. Isso acontecia. E passa na sua tela, olha aí, ó. Tem esse cara mandou essa foto do boneco que nem a textura carregou. O pessoal do celular, mano, lagou demais o mapa. O mapa, além de ser muito lagado pro pessoal de celular, né? O maior problema do show do Roblox Lil Nas X foi o seu sistema de teletransporte, no qual não funcionou na maioria dos casos. Muitos jogadores ficaram presos no X ou protetor solar, onde não se teletransportaria para eles. Por isso o evento recebeu assuntos mistos. Esse protetor solar é um erro na tradução. O Roblox tá em questão de evolução. Você não poderia imaginar que ele ia estar fazendo um evento desses níveis há um ano atrás você não podia imaginar. O Avamax, por exemplo, Avamax foi um nível muito baixo, comparado a isso do Lil Nex, foi uma parada muito, muito assim, nada a ver. Eu tava até vendo os comentários lá da live, né, pessoal, chora no banho, Avamax, tá chorando por quê, Avamax? Eu só falando que Avamax tá, comparado a esse evento do Lil Nex, foi uma porcaria, e realmente, velho, superou minhas expectativas, só não superou o Fortnite, porque não tem como superar o Fortnite. Fortnite é um jogo incrível, né, e tem toda aquela pessoal trabalhando em cima daquele jogo, mas o Roblox tá bem da hora. Só que aconteceu os bugs, parece que foi pra muita gente mesmo. Eu consegui ficar de boa, porque meu computador é até que bom, e minha internet, o que falhou um pouco foi a internet. Pelo que eu percebi nesse evento, você precisava ter uma internet um pouquinho melhor pra carregar o evento. Aquelas danças, quando ia trocar de mapa, a sua internet tinha que ser um pouco pra carregar aquilo também, entendeu? Então, basicamente, precisava de ter uma internet boazinha pra você conseguir ver o evento sem lisinho, sem nenhum problema. Mas em questão de evolução, sério, tá incrível, o Roblox tá evoluindo bastante, e é aí que eu quero chegar. Imagina daqui um ano,
ano. Daqui um ano vai estar muito evoluído. Eu quero que seja mais evento, tipo, evento do Michael Jackson. Não, Michael Jackson não tem. Vamos supor que tem um novo cara de música que quer fazer um evento no Roblox. E o Lil Nex foi um desses. O Lil Nex falou: ah, vamos fazer um evento aqui. E da hora. Ava Max também foi um desses. Eventos musicais é uma parada da hora. É uma parada que a gente vai lá e curte o evento. Lil Nex foi uma parada revolucionária aqui na plataforma. Então, provavelmente, os próximos eventos musicais seja muito mais evoluído, muito mais melhor. Não se diz muito mais melhor, mas enfim, vai ser muito melhor aí, vai ser da hora demais. Só que eu acho que deu um grande trabalho pro Roblox, e essa é a questão. O Roblox, ele não gosta de ter muito trabalho. Então, será que vai ter mais? Eu acho que vai, mas não vai ser tão, assim, fácil de se fazer. Vai ser uma coisa mais rara, tipo, um a cada ano, ou dois a cada ano, não sei. Mas eu espero que tenha mais, sim, mais eventos musicais. E em questão de evolução, o Roblox evoluiu bastante, do Ava Max comparado ao Lil Nex, evoluiu muito, vai ficar muito melhor daqui a alguns tempos, e vai sempre evoluindo até um nível que, mano, vai ser da hora. Em questão de bugs, é o seguinte, todo evento que acontece é uma experiência, sabe? No próximo evento, teve teletransporte, os grandes bugs que o pessoal aconteceu foi teletransporte. Então, provavelmente, eles aprendeu com esse erro a falar, no próximo a gente não vai fazer teletransporte, porque bugou no Lil Nex, então não, vamos fazer teletransporte. Eles sempre vão estar aprendendo com aquele erro daquele evento, aconteceu isso, então não vamos fazer isso. Então, sempre eles vão estar evoluindo, consertando os bugs. E agora, a segunda parte das reclamações que eu tava vendo bastante era sobre os itens grátis. Velho, é sério, foi um evento incrível, foi um show ao vivo pra gente, foi uma coisa exclusiva, foi uma grande revolução no Roblox, é um ponto que, caraca, daqui a um ano vai estar muito evoluído, vai estar muito melhor, e você tá pensando em item grátis, sério mesmo. Olha, se você tá perguntando, e os itens grátis? Teve dois, teve um emote e também teve aquele chapéu lá de cowboy. Aí você tá falando, mas teve aqueles outros que foram pagos, né, itens pagos. Calma aí, velho, o Roblox, ele não disse pra gente assim, esses itens aqui eu tô lançando e vai ser todos de graça. Ele não disse isso. Quem falou isso foi a gente que grava itens. Vou te explicar basicamente o que acontece. O Roblox, ele não fala, Marcelo, chegou esses itens aqui, tá? Então você pode gravar. Não, a gente mesmo, eu faço a minha pesquisa e vou lá, procuro lá. Então essa textura e esse item chegou aqui, mas não lançou oficialmente. O Roblox não falou, lançou. Antes mesmo de lançar, eu já tô gravando, porque eu descobri e eu coloquei no mapa, eu gravei. Olha, chegou esses itens aqui, é promocional, igual, é promocional, é um item da Disney, é uma coisa de um filme, então provavelmente seja de graça, vai ser de evento. Um evento está chegando no Roblox. E sempre quando o evento chegava no Roblox antigamente, eles eram grátis. Agora, tá, esses três últimos eventos aí, Mulher Maravilha, junto com a Ava Max, junto também com o Lil Nex agora, eles estão sendo pagos. E pelo que eu tô sabendo, esses itens que são pagos, você paga o Robux nele, e esse Robux é convertido em dinheiro, e o dinheiro é dado pro cantor, que é o Lil Nex. Basicamente, é só isso, sabe? Aproveita o evento, não fica xingando, cara, foi uma coisa, eu sinceramente, eu achei muito da hora, eu nunca pensei, antigamente, um ano atrás, não tem como. Eles faziam um evento ao vivo de um show igual Fortnite. Quando eu vi do Fortnite, eu falei, quem dera se isso acontecesse no Roblox. E agora começou a acontecer, daqui um ano vai estar muito, muito evoluído. Resumindo, eles vão melhorar bastante os eventos, isso aqui foi uma coisa experimental, é uma coisa nova. Na própria página do evento Lil Nex, eles falavam, uma nova ferramenta experimental, eles estão testando isso, eles estão tentando esse estilo de evento. Os itens grátis, fica tranquilo, velho, é só itens, aproveita a experiência que foi esse show, uma coisa nova, e com certeza no futuro vai ter muito mais coisas e muito melhorado, muito da hora. É isso, muito obrigado por ter aqui, não esquece de deixar o like, se inscreve aqui, ativa a notificação, fica tudo com Deus, eu amo você e tchau.